Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Sempre uma alegria poder estar aqui, participar com você, entrar na sua casa e aí do seu sofá poder conversar com você sobre temas que fazem diferença no nosso dia a dia. Uma alegria a sua companhia. Muitíssimo obrigada por ela, não só aqui no Cabeça para Cima, mas em toda a programação da Rede Boas Novas de televisão. É muito bom estar com você e especialmente bom estar com você, querido semeador de Boas Novas, que nos ajuda a estar aqui diariamente, 24 horas por dia, 7 dias por semana, abençoando vidas. Você faz toda a diferença e a nossa oração é que o Senhor Deus, Ele possa estar presente na tua vida, com a sua boa mão, cobrindo a tua vida e mantendo acesa essa chama de semear no reino de Deus. Muitíssimo obrigada pela sua oração, pela sua contribuição, não importa o valor. Não faz diferença, porque, na verdade, aquilo que você semeia, quem vai lidar com isso é o próprio Senhor Jesus. Ele que vai multiplicar e Ele que vai trabalhar esses valores. O seu coração, aquilo que você semeia, o tamanho da sua semente, ela deve representar aquilo que você pode fazer em relação ao reino de Deus. Eu tenho sempre dito aqui que Deus mantém acesa essa chama para você semear no reino de Deus. E não estou dizendo para você semear na Rede Boas Novas de televisão, estou dizendo para você semear no reino de Deus, onde o Senhor tocar o teu coração. Se esse local for aqui na Rede Boas Novas, nós ficaremos duplamente gratos a você e a Deus por Ele permitir que você seja um semeador de boas novas. Graça e paz para todos vocês que nos acompanham aqui no Cabeça para Cima e na nossa programação em geral. Nosso tema de hoje é um tema, assim, importantíssimo, né? E ele é tão importante, mas muitas vezes nós não damos importância a ele. É interessante porque nós humanos, todos nós temos características que elas são absolutamente nossas, individuais, né? Pela qual nós somos reconhecidos. Uma dessas características é a nossa voz, não é mesmo? Ela é inconfundível, ela nos faz presentes onde muitas vezes nós não estamos presentes fisicamente. E vamos combinar que ela é um dedo duro danado? Porque muitas vezes pela voz você sabe se a pessoa está alegre, se ela não está alegre, se ela está triste, se ela está com saúde, se ela não está com saúde, se ela está zangada, não é mesmo? A gente reconhece. Um comando de voz, ele pode nos impulsionar ou ele pode também nos paralisar. A gente então pode afirmar que voz tem poder. E aí a gente precisa cuidar muito bem dela. E no programa de hoje a gente quer falar exatamente sobre isso, sobre a saúde da voz. Saúde vocal é o nosso tema de hoje. Começamos com o informativo. Todo ser humano possui uma voz única que, além de mera ferramenta de comunicação, carrega traços da sua faixa etária, tipo físico, personalidade e estado emocional. Para alguns, no entanto, ela representa muito mais do que isso. Professores, atores, repórteres, cantores e outros profissionais têm na voz uma indispensável ferramenta de trabalho e precisam estar atentos aos cuidados que devem adotar para não prejudicá-la. Os cuidados básicos devem ser seguidos por todos. Para ter uma boa voz, é preciso uma boa saúde vocal. E ter boa saúde vocal significa ter uma voz emitida sem esforço. Uma vez instalado o problema de voz, rouquidão, constante, dor ou ardência na garganta, falta de ar ou cansaço ao falar, dificuldade para ser entendido, entre outras alterações, o sujeito deve buscar um médico otorrinolaringologista para realizar uma avaliação da laringe e um fonoaudiólogo. Este é capaz de avaliar a voz, associar o diagnóstico do otorrino e tratar a alteração presente caso o problema seja decorrente do comportamento vocal inadequado. Pois é, né? Você tem cuidado da sua voz? Gente, voz é um negócio muito especial. Você já se apaixonou por uma voz, né? Tem assim aquela voz sensual, aquela coisa toda. Você já odiou uma voz? Tudo isso passa, né, pelo nosso dia a dia e nem sempre a gente se liga de que é algo que a gente precisa cuidar. A gente precisa tratar e a gente precisa preservar de uma maneira muito especial. Hoje a gente trouxe aqui especialistas para conversar com a gente sobre saúde vocal. Tenho um prazer enorme de receber aqui no estúdio hoje a Luciana Oliveira. A Luciana é fonoaudióloga do estúdio Voit, né? Isso aí é uma honra receber você aqui. A honra é minha, querida. Para mim,
prazer imenso estar aqui com você no Cabeça para Cima, falando de um assunto que eu amo, né? Então, para mim é só prazer hoje. É isso aí. Tá bom? Pô, você tem trabalhado a sua voz, né? Sim, ela tá... sim. Sim. Tá linda, muito bom ter você aqui. Obrigada, Luciana. Querida. Também conosco a Daniele Linhares. Daniele é fonoaudióloga também, é professora de canto na Academia Carioca de Música e também é preparadora vocal. Muito obrigada por estar aqui. Obrigada a você, Celeste. Para mim é um prazer imenso. Está trazendo à tona um assunto tão importante, né, que muitas das vezes passa despercebido no nosso dia a dia. E a nossa profissão é uma profissão muito nova, nós temos pouco mais de 30 anos, então eu acho que quanto mais nós tivermos oportunidade de trazer à tona cuidados para que as pessoas tenham uma saúde vocal plena, isso é muito importante. Estou muito feliz de estar aqui, obrigada. Bacana, bacana. E completa o nosso time de hoje o Thiago Rosa. Ele também é fonoaudiólogo e é professor de oratória, também mestre em ciências da saúde. Muitíssimo obrigada por dar tempo para a gente aqui. Eu que agradeço, Celeste. É muito bom a gente estar falando um pouco sobre a saúde vocal, mostrar à população um pouquinho sobre esse assunto, né? Como ela propriamente disse, a fonoaudiologia em relação às outras áreas da saúde, uma profissão nova. Então, é muito importante esse espaço para a gente divulgar um pouco mais do nosso trabalho e falar um pouco da nossa saúde vocal. É isso aí, né? E o informativo trouxe um pouquinho essa dimensão, quanto a importância, né? A importância da voz em vários segmentos profissionais. A gente usa isso o tempo todo e precisa tratar, né? A gente, muitas vezes, força muito a voz, não tem noção disso. E mais independente de profissões, no dia a dia, é preciso a gente cuidar da voz, né? Porque é muito ruim perder esse recurso de comunicação, esse recurso de comunicação que faz diferença para qualquer pessoa, né? Uma mamãe, ao falar com seu filho, ela deve ter cuidado com a voz, né? Faz toda a diferença. Muitas vezes a gente cria traumas em pessoas, né? Por conta dessa história. Então, e vocês fazem milagre, gente. Gente que não... Olha, eu quero saber, eu quero virar cantora. Depois eu quero uma consultoria aqui para saber como é que faz esse negócio. Gente que não canta nada e aí vocês vão lá, trabalham essa voz e... É possível. Claro, é possível, é. Né? Sempre. Uhum. Desenvolver todo esse trabalho nessa sequência. Muita gente tem problema com a voz? O que que causa um problema na voz? Olha, a voz, eu vejo, né? Acho que meus colegas podem também dizer em relação a isso. A voz, ela é a principal ferramenta de comunicação humana, né? A voz, ela conduz parte de nós, né? Uhum. A voz, ela nos completa, a voz é a nossa identidade, né? A voz, ela é um poder, né? Tanto é que as pessoas falam, eu tô com problema, eu tô com a voz impotente, né? Eu estou com, a minha voz está sem potência, né? Então, a voz, ela proporciona. Então, as pessoas, elas procuram muito a nossa clínica vocal, né? Quando essa capacidade, por algum motivo, ela não está preservada, né? Uhum. E dentro de uma sociedade de falantes, como nós somos, né? Como nós estamos, a voz, ela tem papel fundamental. E ainda tem uma outra questão, que são os profissionais da voz, uhum. né? Claro que todos nós precisamos da voz, mas o profissional da voz, a que a gente vê como um atleta da voz, ele é aquela pessoa que sem a voz, ela não tem o seu ganha-pão. Que sem a voz, ela não consegue trabalhar. Claro que a voz é importante para toda, como eu falei, nós estamos numa sociedade de falantes, né? Agora, o profissional da voz é aquele que necessita de um treinamento específico para, né? O que vocês também veem? Eu gosto muito dessa definição que você deu de atletas da voz, porque eu acho que se cada profissional que utiliza a sua voz como um meio de receber o seu dinheiro, como o seu trabalho, enfim, tiver esse cuidado de que ele precisa estar preparado, uhum. que ele precisa, antes de utilizar a voz, aquecê-la, saber como ela está, né? Não simplesmente
utilizar a voz de uma maneira inadequada ou, de repente, você utiliza a voz. Não é assim. Então, assim, precisa de um acompanhamento e, hoje em dia, eu trabalho com profissionais da voz cantada, e eu percebo uma preocupação maior, porque eles começam a assistir cantores do passado que hoje estão tendo problemas vocais. Então, assim, antes eles não se preocupavam tanto, mas eles percebem que cantores estão no fim da carreira porque tiveram algum problema com a saúde vocal. E essa preocupação, exatamente, voz, está aumentando muito. Muito, numa proporção muito grande. E complementando a nossa colega, a própria temática do programa, saúde vocal, nada mais é do que essa higiene vocal, esse cuidado com a voz, o que é bom e o que é ruim para a voz. E a gente tem que ter um pouco essa diferença, né? A voz é aquilo que o ar que é expirado passa pela prega vocal, ela é vibrada e aí a gente tem a produção da voz. E a fala é a articulação dessa voz. Então, a gente tem pessoas que têm um problema diretamente na voz, que é em nível dessa prega vocal, na sua própria produção, e a gente tem dificuldades, às vezes, na fala. Uma má articulação, uma tensão excessiva da musculatura, dos órgãos fonoarticulatórios. E aí, o acompanhamento desses profissionais que são capacitados para a comunicação humana é a fonoaudiologia. Então, é de suma importância, em especial, como você levantou muito bem, os profissionais que trabalham com a voz precisam ter esse cuidado, que são atletas da voz, realmente. O uso intenso e prolongado dessa voz, então, requer realmente um cuidado e requer um preparo a todo momento. Existe um tempo, assim, adequado para a gente já começar a prestar atenção nessa questão e cuidar da voz? Porque, por exemplo, a gente não sabe o que vai ser quando crescer, né? Uma criança não sabe o que vai ser quando crescer, mas às vezes a criança grita muito, força muito a voz, de repente ela pode estragar a voz, uma criança pode estragar a voz quando ela... Assim, nas brincadeiras, se ela grita muito. Quer dizer, as mamães deveriam ter cuidado de fazer algum tipo de orientação e já começar a cuidar disso mesmo na infância? Ou tudo bem, quando crescer a gente cuida e resolve todos os problemas? Como é que é isso? Olha, eu acho que tem duas questões aí, né? Número um, a laringe da criança, ela ainda é muito... Imatura. Exatamente. Imatura. Ela é muito imatura. Então, ela é muito flexível, né? Então, o ligamento vocal, os músculos, tudo isso ainda está muito pueril, né? Está muito no começo, né? Então, isso traz para a criança uma certa fragilidade, sim, mas muita flexibilidade, né? Então, você vai num recreio, né? As crianças dão hiperagudos, né? É verdade. Você ouve assim, você fala, meu Deus, como assim, né? Não consegue, né? Inclusive, não tem diferenciação entre a laringe do menino e da menina, praticamente, em relação a um homem e uma mulher, né? Então, por um lado, às vezes a gente fica meio assim, ai meu Deus, será que esse grito, né? Não é para ficar tão preocupado assim, né? Porque tem ali uma flexibilidade. Agora, na medida que a criança vai crescendo, se ela só fala gritando... Se ela só fala berrando, é no futebol, tanto nos esportes, quanto com um coleguinha da sala, chama atenção essa comunicação. Chama atenção, no sentido de que existem, sim, patologias vocais infantis, que se a criança, às vezes, não for reeducada, ela acaba crescendo com um ajuste vocal negativo, de grito. Né? Isso tem a ver o quê? Com o modelo vocal. Porque, às vezes, os pais dentro de casa gritam, falam muito alto e tem uma coisa muito imperativa com a criança, então ela também pega esse modelo, né? E é curioso isso, porque, às vezes, na clínica, você atende a criança, mas aí, quando você olha o pai tem um problema de comunicação pior, né? E, às vezes, fica chato de você falar isso com o pai, mas você tem que dizer, e às vezes ele não quer saber. Ele diz, o problema é do meu filho, não é comigo. Exatamente. Então, não me mete nessa história. Exatamente. Né? Então, a voz, a fala, né, e o canto também, a gente aprende por modelo. Né? É claro que existe uma ciência aí, né? Aliás, a gente está aqui para isso, para estudar. Mas a gente aprende ouvindo, fazendo como, né? Então, por um lado, eu vejo que tem uma questão natural, que a criança tem uma plasticidade mesmo, né? Por outro lado, eu acho que chama atenção, uma voz rouquinha. É muito comum, às vezes, as crianças terem uma voz rouquinha e depois a voz se desenvolve normalmente, né? Às vezes, essa rouquidão some, às vezes, não. Então, é importante a mãe ficar atenta.
Se bem que hoje, depois, a gente até tem falado aí, né? Mesmo adultos, assim, uma voz rouquinha fica mais sexy. Sim, sim. Tem o seu lugar, né? Tem a sua beleza, é verdade. Tem o seu lugar, Concordo. É verdade. A gente já precisa da nossa primeira paradinha, eu vou para o intervalo e queria voltar com vocês para a gente falar um pouquinho assim, como é que a gente começa a identificar algum problema na voz, né? Quais são os sinais que a gente pode perceber, eu vou dizer, num vil mortal ou nos profissionais, nos atletas da voz? Nos atletas da voz, como é que a gente pode perceber que está acontecendo algum problema que precisa de acompanhamento, precisa sim de atenção e da busca de um profissional? Tá legal? Então, aqui. Intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Gente, hoje a gente está aqui falando de saúde vocal, né? Falando de voz, uma coisa que é tão importante para todos nós, é uma marca registrada, não é? Quantas vezes a gente, assim, ouve aquela voz e a gente lembra da pessoa, pode, assim, ter, né, nos remeter a lembranças espetaculares, pode nos remeter a coisas desagradáveis, sim. A voz é uma marca, né? Ela é uma coisa assim, a voz cantada, como vocês já falaram, né? É uma bênção. Tem pessoas que têm uma voz tão privilegiada, outras pessoas que nem tanto, né? Tem voz de taquara rachada. Dá para corrigir uma voz de taquara rachada? Sem dúvidas, assim. Primeiro que a gente tem que saber qual é a definição dessa voz de taquara rachada. Essa que todo assim, mundo fala, sim. Se for uma questão de afinação, normalmente as pessoas associam a um problema vocal, mas é uma questão de processamento auditivo. Então, assim, a sua capacidade de perceber o som, assimilar o som e produzir esse som no tom em que necessariamente ele precisa ser produzido. Então, assim, se for uma questão de afinação, é uma questão auditiva. Agora, claro que existem pequenos ajustes que causam uma certa dissonância na voz. Então, assim, às vezes uma língua muito elevada, às vezes uma constrição que a pessoa faz e que não está se adaptando muito bem à música. Então, a gente consegue fazer algumas correções, sim. E é importante as pessoas saberem que cada um tem a sua voz. Eu nunca vou conseguir cantar como um determinado cantor. Ele tem a característica dele, ele tem a sua potência. Eu posso trabalhar para me aproximar, mas eu nunca vou conseguir ter uma voz idêntica dele. Voz cada é que um nem tem a impressão digital, de exatamente, verdade? Sem dúvida. Muito bom o que ela falou, que não existe, né, uma voz considerada normal. Ah, esse é o padrão normal. Como se levantou muito bem, é uma identidade, cada um tem a sua. E existe dois conceitozinhos, que seria a tal da eufonia, o que, que seria isso? Né? Que é quando a pessoa, ela consegue transmitir a sua mensagem sem o mínimo de esforço e ela é aceita muito bem pelo ouvinte. E aí, quando entra a disfonia, que tem essa alteração, que a gente fala com esforço, com dificuldade e para o ouvinte ela não é agradável. Aí tem essas sensações de voz taquara rachada, entre outras, que como ela levantou muito bem, são ajustes, porque a nossa laringe é o quê? É cartilagem, mucosa e músculo. Então, é uma academia. A gente pode fazer, sim, uma série de exercícios, adequações para uma voz melhor. Normalmente, na adolescência, há uma mudança de voz, né? É muito característica aquela questão do adolescente que, de repente, fala, tá falando, desafina, né? Engrossa, vocal, pá, é um transtorno, né? Uma desgraça para o adolescente nesse momento. Isso é natural? Pode ser evitado? Como é que é essa história? Por que que isso acontece? A adolescência é uma fase de turbilhão de hormônios, né? Então, assim como o corpo também fica desajeitado, né? Como às vezes o tronco cresce mais que as pernas e o braço, e aí o adolescente fica todo, né? Assim também é a voz, né? A voz, às vezes, ela se desenvolve muito rápido, especialmente as pessoas de vozes mais graves, né? Parece que, que é o que acontece com os homens, na maior parte. Parece que é da noite para o dia que a voz... Porque a gente tinha falado sobre isso antes, né? A laringe que, que não tinha os seus tecidos e as suas camadas muito bem estabelecidos, agora ela começa a encorpar, literalmente, né? Então, a gente tem o músculo vocal, o ligamento vocal, o espaço de Reinck. A gente tem toda a diferenciação. Então, isso muda o timbre. Isso encorpa a laringe e a prega vocal. E aí, você começa a perceber mais aquela voz que não é... Que era
quase na oitava de cima, né? A voz que era fininha, ela... Né, laringe abaixo, a pessoa, eita, que isso? É. Tem um ser aqui dentro. É o tal da muda vocal, né? É igual você falou, que aí é nesse momento mesmo, que as meninas e os meninos são bem parecidos, a qualidade vocal. A gente fala que essa maturidade vocal é entre os 20 aos 40 e pouquinhos anos, e aí depois entra o idoso, que aí realmente também tem essa confusão, às vezes, que na verdade a frequência dos homens aumenta e da mulher abaixa por conta da menopausa, e aí você tem uma série de outras estruturas que são, que são, né, modificadas, né? O espessamento da prega vocal, ocorre o aparecimento da fenda, por isso daquela soprosidade, a ossificação da cartilagem. Então, você acaba tendo também modificação vocal quando você chega na fase mais idosa. É. Tem uma coisa que eu queria também comentar, acho que a Dani também pode falar um pouco sobre isso, que as pessoas perguntam assim, é possível, é viável, é indicado fazer aula de canto na adolescência, né? Nesse processo, por exemplo, né, de puberdade, de muda vocal, né? É que, em que os tons abaixam, né? E às vezes é complicado na voz feminina, né? Porque às vezes a mulher, por exemplo, ela não tem grave e ela também não tem agudo. Então fica, e ainda tem ar na voz, então fica muito complicado. E aí ela quer imitar. Exatamente. O tempo todo, desafio, eu aconselho, né, a aula de canto nesse período apenas para quem já pratica o canto. Porque, de certa forma, os cantores ficam muito preocupados em como eles vão manter a voz, não percebem esse período de transição e acabam, de repente, causando algum edema por esforçar demais a voz, porque precisa cantar uma música que antes cantava. Exatamente. Então, assim, as mulheres perdem os agudos um pouco, como a Luciana destacou. E os homens, eles ganham um pouquinho, né? Então, assim, tem uma... Pelo menos na voz cantada é o que eu percebo um pouco. Agora, as mulheres se preocupam demais. Antes eu conseguia cantar aquela nota. Eu era primeiro soprano. Por que que hoje em dia eu sou um segundo ou uma música de mezzo, pra mim, é como fico mais confortável? Então, tem umas classificações... A gente tem classificações que vocais. São mutáveis. Exatamente. Né? Acaba que nessa fase é como se... Todo mundo cantasse de mezzo, todo mundo cantasse de barítono. Exatamente, assim, né? Exatamente. Grosseiramente falando, que é o médio, né? No médio da voz. Não é muito responsável trabalhar os extremos da voz. Como ela levantou, que fica o esforço. Portanto, por mais que a pessoa já, né, já cantasse, já canta uma criança e tal, né, que já canta essa coisa toda, quando chega na adolescência... Esse não é o tempo de você começar. É como malhar. É mais um processo de conscientização, né? Seria assim, entenda que você está passando por um processo novo de maturidade da sua voz, dos seus músculos, enfim. Tem que aguardar esse processo, não vamos machucar agora, não vamos causar problemas maiores. A gente pode comparar com a malhação, né? Não é responsável uma pessoa de 15 anos querer ter um corpo, não faz sentido isso. E hoje o mercado pede esses programas, às vezes, né, de música, e pede uma voz madura, cheia de vibrato. E essa pessoa que parece que tem uma voz, nossa, fulano é precoce, tem um vozeirão. Aquele vozeirão, quando chegar na fase adulta, vai ser provavelmente uma pessoa difônica. Isso muitas das vezes se prolonga até os 21 anos, né? Sim, sim. Não é só naquela fase de 14, 15 anos, até os 21. Como a gente levantou, né? A maturidade vocal é dos 20 aos 40 e pouco. E você falou, é fase de desenvolvimento, de maturidade. Então, né, esse excesso não é legal. Portanto, é bacana, né, a gente poder falar sobre isso, porque muitas vezes, até se você começar a forçar essa voz, você pode perder, né, uma voz que poderia ter um determinado desempenho, pode acontecer, né, de um desempenho diferente, pode perder, talvez... Não que, só reafirmando, Celeste, não que as crianças e os adolescentes não possam cantar. Faz bem cantar, aliás, faz bem para a alma, né? Então, claro que pode participar do coro, do coral, do grupo vocal, agora, com aquela voz proporcional àquela idade, né? Ajustada àquela idade, não querendo imitar um timbre, não querendo... Eu acho que todo cantor ele precisa saber da sua limitação. Sim. Entendeu? Nós somos limitados. Perfeito. Então, assim, eu não poderia pegar agora, sem nenhum preparamento físico, 100 quilos, assim. E, assim, os cantores, eles têm uma noção de que eles precisam cantar como os cantores que já estão há anos com carreira. Eu acho que é a importância do nosso acompanhamento, né? Quando a gente não vê o atleta, ele não tem um fisioterapeuta, educador físico. Então, esses profissionais que trabalham com a voz...
tem que ter um acompanhamento. Claro. Né? Sem dúvida. É um prolongamento, é um tempo excessivo, intenso do, da voz. E nós somos os profissionais, né, de competência para essa ajuda, para esse ajuste, para essa melhoria. Quais são os principais fatores que prejudicam a voz, que tiram a saúde da voz? São muitos, né? É, a gente tem os maus hábitos vocais, propriamente, que basicamente, assim, a gente pode pontuar, né? Os mais usuais é falar fora do tom, né? É muito comum, e aí isso é um pouco complicado, porque como é que a pessoa vai saber o tom da sua voz? Qual é o tom ideal, o tom ótimo da voz? É, primeiro, assim, você tem que observar se quando você fala, a sua voz cansa. Né? Você fica rouco, você tem um tipo de... Quando você fala um pouco mais numa conversação normal, você fica com prejuízo da qualidade vocal. Isso acho que tem que ser observado, o tom da voz. Uhum. Tem que ser observado o tom, que eu digo a altura da voz. Né? Outra coisa é a questão da impedância, né? Do volume com que se fala. Né? Hoje em dia a gente vê que as pessoas falam muito alto. É curioso, né? Às vezes você está trabalhando com um paciente, a voz de higiene vocal, uma voz um pouco mais econômica, para ele falar mais baixo, e é muito complicado, porque ele diz, eu saio na rua e é buzina, e é áudio, e é não sei o quê, e a gente é muito estimulado, então é TV ligada, computador, e manda o áudio, não sei o quê, e a pessoa vai falar baixo. Aí, não tem culpa, né? Tem que falar alto para os outros poderem ouvir. Aí a gente está falando cada vez mais alto. A gente vai no restaurante, meu Deus, mal consegue fazer o pedido. Né? Uhum. Então, eu acho que tem uma coisa de uma reeducação desse volume, né? É, que ele tem que ser bom para, né? Ele tem que ser competente àquilo que a pessoa faz, né? Se é um vendedor, se é um comunicador ou não. E ainda tem essa questão aí dos profissionais da voz, que é o seguinte também, Celeste, que às vezes a pessoa tem o uso da voz profissional, mas ela tem o uso da voz habitual, que não é o mesmo, né? E a gente vê muito isso, a gente vê às vezes um locutor, um radialista, o cara fala de uma forma e aí ele sai dali, ele continua com aquele ajuste. Então fica um cansaço vocal prolongado, né? É crônico. Então eu acho que assim, de uma forma geral, acho que tem uma questão do tom, tem uma questão do volume da voz, né? E tem a questão dos hábitos vocais no sentido de uma má hidratação, né? As pessoas, é curioso isso, né? Mas as pessoas adoram remédios para voz, né? O que é bom para voz? Mel, própolis, vinagre, limão. Essas coisas não têm comprovação científica, mas elas têm a sua sabedoria. Tem uma sabedoria popular aí, tem uma sabedoria oriental aí também. Ok, mas assim, o remédio da voz é a água. O remédio do sistema nervoso, ou melhor, desculpe, do sistema respiratório, né? O remédio do sistema respiratório é a hidratação. A hidratação, né? Então, você levantou muito bem, assim, um corpo bem hidratado, você vai ter uma laringe bem hidratada, uma prega vocal bem hidratada, que vai permitir essa boa vibração das suas pregas e, como consequência, uma bela voz. Uhum. Aqui é o recurso, eu também acho. Uhum. De fato, como você levantou hiper bem, as pessoas utilizam hoje muita voz, gritam muito, com uma intensidade excessiva e esquecem de preparar isso. Uhum. Não fazem um aquecimento, o importante, o desaquecimento. Porque a pessoa faz o aquecimento, mantém lá com uma bela voz e continua com aquele tom, com aquele volume e não desaquece. Esse pessoal faz o abuso. O exemplo que ela deu aqui, sai, por exemplo, um locutor e que daqui a pouco ele se mantém no mesmo tom, ele não conseguiu desaquecer. Ele não desaqueceu. Então, ele acaba falando com aquele volume, com aquele tom elevado. Uhum. E aí, se ele desaquecesse, que são 5 minutos. Imagina um soprano, gente. Imagina um soprano. Cantando lá no... Brincar os meus amigos. A pessoa sai de lá, vai falar... Oi, gente, tudo bem? E tem alimentações que a gente pode pontuar que realmente prejudica um pouco a voz. Ah, sim. A questão do café, do refluxo. Os laticínios em si. O café, na verdade, eles são dois motivos. Ele desidrata, então você acaba desidratando o seu corpo e pode desidratar a sua prega vocal, sua laringe. E ele também tem a questão da azia, como ela levantou hiper bem. Pode ocasionar um refluxo gastroesofágico, que é prejudicial demais. Acho que a gente deve também abordar essa questão do refluxo, Celeste, e da alergia. E da alergia, sim, né? Sim. Aí tem dois inimigos
da saúde vocal, né? Que basicamente, explicando de uma maneira aqui, o refluxo, na verdade, a doença do refluxo gastroesofágico é o retorno, né? Uhum. É o refluxo mesmo, é a volta do conteúdo gástrico para o esôfago, né? No geral, essas pessoas que possuem a doença do refluxo, elas têm azia, elas têm má digestão, elas têm gases, elas têm sintomas gástricos, uhum, né? Mas o que acontece na clínica de voz, para as pessoas falantes normais e para os profissionais também, o que acontece é que, às vezes, essas pessoas, elas não têm esses sintomas gástricos, mas elas têm sintomas vocais, sim, estranhos. Uhum. Por exemplo, secura na boca, ardência na garganta. Amargo. Estivesse arranhando. A voz parece que está arranhando. Corpo estranho. Sensação de que parece que eu engulo e tem alguma coisa. Tem gente que relata muito assim, Luciana, parece que quando eu acordo, a minha garganta vai inflamar, mas ela nunca inflama. Uhum. Né? A sensação de que a garganta vai inflamar e nunca inflama. Então, assim, tem algumas questões. Pigarro é um insistente. Horrível. E aí você pergunta para aquela pessoa assim, você se hidrata? Ela, sim. Você fuma? Não. Você bebe? Às vezes, não. Às vezes, teoricamente, ela tem. Social. Mas aí você faz um exame mais específico, que se chama videolaringoestroboscopia, e você vê sinais de inflamação, uhum, de irritação numa região posterior da laringe, que é próxima ao esôfago. Uhum. Então, aí o médico, ué, gente, por que isso está irritado desse jeito? E aí a gente acaba fazendo, o médico, no caso, não a gente, é o médico acaba fazendo o diagnóstico de um refluxo laringofaríngeo, ou seja, ele não é baixo, uhum, né? Porque às vezes você manda esse paciente num gastro e o gastro fala, ah, você não tem nada. Uhum. O gastro fala, engraçado, você não tem refluxo, mas o cantor está dizendo, mas eu tenho pigarro, mas a minha voz não tem agudo. Uhum. É uma voz aguda, uhum, que não tem agudo, uhum, né? Então, eu acho isso, eu acho importante as pessoas ficarem atentas à questão do pigarro, que eu acho que é um principal aí, sintoma, problema, né? Sintoma. Eu acho que tem uma outra questão aí que é a alergia, não tem jeito. Né? Cantor com rinite alérgica, a gente não dá. Como. Não, e agora tudo é ar-condicionado. Verdade. Né? Então, você tem que fazer essa limpeza desse ar-condicionado, ainda mais para quem é alérgico, e desidrata. Então, você tem que estar o tempo todo realmente com o seu copo d'água, com a sua garrafinha. E ela levantou hiper bem. O refluxo hoje parece bobagem de falar, mas as pessoas não têm o conhecimento. Não tem. Olha, é muito prejudicial. Eu acho que é o maior inimigo da clínica hoje. Tem sido, sem exagero, assim. Tem sido. Por quê? Porque já foi o fumo, mas hoje em dia é uma coisa conhecida. Todo mundo, uhum, sabe que fumar faz mal para a voz. É. Uau, agora, o refluxo, ninguém se liga que faz mal você comer e deitar. Você levantou muito bem. É muito legal, porque eu pontuo sempre muitas coisas. Então, faz o seguinte, eu preciso ir para o intervalo, que o nosso tempo já estourou. Eu vou para o intervalo e aí você vai comenta. Fazer as suas pontuações. Tá legal? Vamos lá. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos, a gente está falando aqui de saúde vocal, quanta coisa, né? A gente pensa que é simples e tal, de repente você vê um Vitor Hugo da vida aí, que tem uma voz toda impostada, né? Não é fácil ter a voz bonita, engraçado, né? Porque tem pessoas que elas parece que ganham de presente, né? Já uma voz, sim, e tal, sim, né? Tem uma voz maravilhosa, isso é também dentro de um processo natural da vida, de, né, tipos de voz, assim como a pessoa tem cor de pele, cor de dente, não sei o quê, ganha de presente, né, uma voz assim bacana, é por aí, né? Mas você ia falando de cuidados, né, dessa coisa das características que você ia pontuar. Isso. Vai lá. Que a Luciana estava levantando hiper bem, eu sempre pontuo cinco coisas para uma boa saúde vocal. Primeiramente, a hidratação. Como a gente falou, né? Um corpo bem hidratado significa uma laringe bem hidratada, uma prega vocal bem hidratada e, como consequência, uma bela voz. Os exercícios físicos, não só para o corpo, mas é excelente, uhum, para a nossa voz. Uma alimentação leve e saudável, por quê? Como se levantou hiper bem, as pessoas deitam, hoje na correria são os fast foods, as pessoas se alimentam mais, isso favorece o refluxo. Então, uma alimentação leve sempre é muito bom. O repouso. Uma noite bem dormida, você vai ter um corpo descansado e uma voz descansada.
e a inadequação de alguns hábitos, como falar alto, não utilizar o microfone, fazer abuso vocal excessivo. Isso prejudica muito a nossa voz. É, eu também queria, dentro disso que ele falou, tem duas coisas que vieram à minha mente enquanto você falava, que eu queria também falar isso para as pessoas. A água, quando a gente bebe água, a água não passa pelas nossas pregas vocais, né? Porque a laringe, né, que é aqui onde tem o gogó, ela faz parte do nosso sistema respiratório, né? Então, não entra água no nosso pulmão, não entra água na nossa laringe, quer dizer, não deveria, pelo menos, né? O que acontece... Quando entra, a gente... Quando entra, a gente... O que a gente vem recomendando, especialmente para os profissionais da voz ou para pessoas que possuem patologias vocais de ressecamento, como são os calos, os nódulos, né? É a nebulização. Né? Uhum. Então, a nebulização com soro fisiológico. Né? No geral, a gente recomenda de 20 a 30 minutos. Pode ser todo dia, pode ser duas vezes ao dia. Né? Isso, e pode ser nos dias de mais uso da voz, de uso intensivo da voz. Né? Uhum. É claro que o ideal é que você, as pessoas estejam acompanhadas por um fonoaudiólogo e o fonoaudiólogo faça um planejamento. Mas, no geral, a gente vem caminhando assim. Nos dias de mais uso da voz, a nebulização. Por quê? Porque a nebulização, você está aspirando vapor d'água, né? E aí, às vezes as pessoas perguntam, Luciana, pode ser a inalação de vapor quente? Pode também, né? A gente não recomenda o vapor quente antes do uso da voz, mas depois. Mas a nebulização é um uso mais livre, ainda dentro do assunto hidratação. Hidratação. Né? E uma outra questão que eu queria pontuar, que você estava falando, que eu acho muito interessante, é essa questão, assim... da gente cuidar da lavagem nasal também, né? O alérgico, ele tem um nariz edemaciado, inchado, ele tem um nariz que às vezes tem coriza, o alérgico às vezes ele tem ressecamento nasal, né? Então é importante fazer a lavagem nasal, que pode ser com soro e pode ser com os sprays, que não são os sprays com corticoide, que eu estou dizendo, não estou dizendo essas marcas que são vasoconstritoras e dilatadoras. Eu estou dizendo os sprays de soro, de cloreto, de sódio, que não tem problema nenhum. Tem um spray ótimo de água do mar também, que eu gosto bastante. E tem um pouco da maçã nesse caso. É até um mito quando fala que a maçã ela é boa para a voz. Na verdade, ela não é boa para a voz. Na verdade, ela tem lá o seu efeito adstringente, que é isso, que ela deixa a saliva mais fina. Né? Ela tem o tal da pectina, que ela... higieniza mesmo a sua cavidade, ela lubrifica, faz uma higienização da sua cavidade vocal, e por ela ser uma fruta dura, você mastiga bastante, então você trabalha toda a sua musculatura de cavidade oral, de face, então ela melhora muito para a sua dicção, para a sua articulação, né? Então muito é muito bom realmente ter essas limpezas para uma boa fala, para uma boa voz. Bacana. E é isso mesmo, né? A gente precisa tratar, a gente precisa cuidar para manter a saúde vocal. Agora, quem não teve aquele privilégio mesmo, né, de nascer com vozeirão, e não precisa ser com vozeirão, mas quem quer melhorar a voz, às vezes pessoas que têm o sonho de cantar melhor, não conseguem cantar bacana, mesmo na igreja, às vezes a gente percebe, né, as pessoas destoam e tal, e se quiser melhorar essa voz, o que é que pode ser feito? O que é que vocês recomendam? Como é que a gente... Bom, eu acho que, em princípio, a pessoa deve, claro, procurar um profissional que, no caso do canto, ele esteja habilitado tanto na parte musical quanto na parte fonoaudiológica, né? Porque os dois assuntos, eles se complementam de certa forma, mas nem todo profissional ele está apto para trabalhar na parte musical, o que a gente até tecia um pouco o comentário antes de chegarmos aqui. Porque depende muito do seu conhecimento, dos limites, como eu havia dito, do que aquele cantor pode fazer, de que maneira que ele pode aprimorar a voz dele. Dentro da voz cantada, a gente tem um mundo. A gente tem inúmeras possibilidades. E na igreja, a gente canta quase de tudo. Verdade. A gente vem desde do samba, do pagode, até a música popular, até o rock. A gente tem cantores evangélicos ou cristãos, de uma maneira geral, que cantam lírico. E eles se pegam, de repente, cantando no coral, ele precisa de uma adaptação.
para abrir um culto ou, enfim, ministrar, ele precisa de outra adaptação. Então, são vários ajustes e aquele cantor, ele não necessariamente é obrigado a saber de todos esses ajustes. Não necessariamente ele precisa cantar todos esses estilos juntos. E muitas das vezes eles, por estarem despreparados e não saberem de fato qual é o estilo musical deles, qual é a classificação vocal deles, eles se preocupam por não atingirem uma música que não era para eles. Então, assim, tem que saber o que está acontecendo de fato para que a pessoa se autoclassifique. Eu não consigo cantar. Eu não canto bem. Tem uma coisa muito rápida que eu queria falar em relação a isso que ela está dizendo. Eu queria fazer um apelo aqui aos nossos ministros de música. Lá vem. Pessoal, bom, agora, momento catarse, vou desabafar aqui agora. É o seguinte, eu acho, entendeu? Agora que a gente está nesse movimento mais feminista, né, Dani? Eu acho que os tons da igreja, eles são para tenores. Sim. Sim, em sua maioria. Aí você vai cantar na igreja e você... Começa no grave, daqui a pouco você tem que fazer a passagem. Né? Então, assim, cantar as músicas da igreja não é fácil. Não é fácil. É verdade. Não é fácil para a mulher. Não é fácil para a mulher. Então, fazendo aqui uma meia um apelo. Um apelo. Queridos, eu sei, tem o tom lá dos cantores, lá, profissionais das cantoras que tocam na rádio. Mas mudem os tons para as mulheres poderem cantar sem fazer uma passagem tão brusca de voz. Né? Para a congregação cantar de uma maneira mais... Mas aqui, ó, no tom de fala, né? Porque às vezes fica uma coisa assim que fica... Que isso tem a ver, às vezes as pessoas acabam o culto com a voz cansada. Verdade. A congregação, fora a equipe de louvor, que está ensaiando desde 5 horas da tarde para o culto da noite. Né? E muitas vezes tem isso, né? Quer dizer, o tom do cântico, né? Da música, ela vai ser para aquela coisa da equipe de louvor, que são pessoas mais acostumadas a cantar, entendeu? Etc. E quando vai para o congregacional, muitas vezes a galera não consegue. E às vezes até fica uma coisa assim, mas as pessoas não estão cantando. Vamos, gente, vamos louvar. Não consegue. Como assim? Gente, olha só, tem uma curiosidade. A gente está falando tanto de voz aqui, mas é muito interessante como pessoas que são gagas, elas falam, né? E ao falar, elas gaguejam muito, mas quando elas cantam sem gaguejar. Qual é a mágica? Ah, eu amo trabalhar gagueira. Adorei que você comentou. Hoje a gagueira ela é explicada por um sistema pré-motor duplo. O que é isso? Existem dois sistemas cerebrais, o medial e o lateral. O medial que é comprometido na pessoa com gagueira. O lateral que é responsável pela fala em coro, pelo canto, pela fala decorada. Então, por isso que a pessoa que tem gagueira, ela não vai gaguejar, porque esse sistema dela é íntegro. Entendeu? Então, Deus, ela pode cantar. Muito incrível, né? É muito incrível, é verdade. Basicamente, é um outro caminho. É outro caminho, é outra rota. Que loucura. E aí, também, a gagueira é um problema típico de fala, obviamente, né? E ele pode ser curado, ele pode ser curado mesmo, né? Tratar, a gente sabe que trata, mas pode curar a gagueira? Pode curar? Eu não gosto de utilizar o termo cura. A fonoaudiologia, como você disse, a gagueira, ela não tem graça, ela tem um tratamento. E com o tratamento, a pessoa chega lá com 30% gaguejando. E com o tratamento fonoaudiológico, ela fica 10, 5. Então, ela se sente tão fluente, tão bem, que não fica uma característica marcante. Né? Então, a gente utiliza de uma série de técnicas, de exercícios. A gente acaba trabalhando esses dois sistemas que a fluência dele fica muito maior. Tem os casos também de gagueira na infância, que se isso. houver uma intervenção precoce, a criança consegue não gaguejar mais, sim. Que é uma gagueira fisiológica que diz por quê. É um momento em que a criança está em maturidade e está em boom em desenvolvimento. Psicomotor, linguístico, emocional, ou seja, então ela tem dificuldade com tanta informação. Então é comum nessa idade ela gaguejar. Então, como ela levantou muito bem, então ela vai para um acompanhamento, a gente sabe, numa boa anamnese, ver se a gagueira é uma gagueira fisiológica ou não, e aí realmente ela passa, é comum ter. E aqui fica o recado, né? Porque muitas vezes a mamãe só se preocupa mais em buscar o tratamento já numa fase posterior, às vezes mais na adolescência, quando esse adolescente mais incomodado, mais inquieto, né? Mais irreverente, quase que requer
que se busque um acompanhamento. E talvez aí já possa ter passado a fase de uma intervenção mais precisa, mais profunda, que consiga corrigir efetivamente esse problema. Né? Sim. Uhum. Eu queria pontuar só mais uma coisa, Celeste, que foi acho que de uma pergunta anterior, que assim, as pessoas às vezes elas ficam confusas com uma pessoa que já nasceu rouquinha e de uma rouquidão que apareceu, né? A gente, no geral, recomenda que uma rouquidão, mesmo que provocada por um processo inflamatório, ou seja, fiquei gripada, fiquei com sinusite, tive alguma questão, algum processo inflamatório, mas se essa rouquidão, ela persiste por mais de 3 semanas, isso, a gente pede para procurar o otorrino, né? Então, eu acho importante esclarecer isso. Tem gente que fala, engraçado, a minha voz mudou, e aí, às vezes, a gente fica fazendo negação a isso, aos sintomas. O nosso corpo é muito inteligente, né? Então, o nosso corpo nos dá sinais a todo momento, né? Tem uma coisa que, às vezes, os cantores falam, eu sempre pego no pé deles. Tem uma coisa assim, Luciana, do nada minha voz está assim. Do nada. É uma questão de estresse também muito grande. Eu gostaria de destacar rapidinho a questão de alterações psicogênicas da voz, né? Principalmente para quem canta. As pessoas colocam limitações, às vezes, que elas também não têm. É muito difícil a gente estabelecer um equilíbrio em tudo, né? Às vezes a pessoa não se limita para cantar e às vezes outras pessoas se limitam demais. Verdade. Então, assim, eu não vou conseguir atingir esse agudo de jeito nenhum, não dá para mim. Eu não consigo cantar, não vai sair. E como a gravidez psicológica, por exemplo, que ocorre e a mulher tem todos os sintomas de gravidez e, na verdade, não está tendo uma gravidez, é simplesmente um sinal que o cérebro mandou de uma preocupação que ela tem, assim também é na nossa voz. E principalmente na voz cantada. Se houver um estresse muito grande, se o cantor se submeter ao, ou estiver com algum problema familiar ou com alguma questão com sono, uma fadiga que já vem se arrastando durante um período muito longo, ele não necessariamente tem um problema funcional, não está com uma disfonia em si, ele está criando por um problema no espírito dele, no sentimento dele. Com certeza. Então, assim, é muito importante estar tudo em harmonia para que a gente tenha um funcionamento legal. De fato, excelente colocação, porque é isso, muitas vezes a gente cria cadeias, né? Amarras, grades que nos aprisionam. É demais. E a voz é a expressão do nosso ser. Exatamente. A gente, às vezes, quer ter uma voz XYZ, mas a voz expressa quem a gente A gente A nossa sexualidade, o nosso nível sociocultural. E a voz fala demais. Eu não preciso ser um tenor. Tenor não, jamais seria, porque eu não sou homem, né? Muito bom. Tá por dentro, hein? Tá sabendo. Sou amiga da Lu. Ah, a gente, não precisa ser um soprano extraordinário, né? Mas a gente pode cantar e dar beleza. A gente vê tantos cantores em ritmos, assim, quase falados, que pá, dão banho. Verdade. É lindo. Tem gosto para tudo, né? Isso. É claro. Não, e a gente poder saber aproveitar as nossas potencialidades isso da melhor forma legal. Possível, né? Isso é muito aí legal. Aí é que vai residir a grande beleza da história e a saúde vocal e mental também. Gente, precisa ir para o intervalo. Tá, vou para o intervalo, mas a gente volta. Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, gente, falando aqui de saúde vocal, porque a gente quer que você cante muito, porque como já foi dito aqui, né? O cantar faz bem para a alma, mas se você não cantar, você pode falar e falar gostoso e também faz bem para a alma, não é verdade? Porque é o que a gente está falando aqui o tempo todo, a voz, ela é a nossa identidade, ela nos antecede e ela pode fazer toda a diferença, né? Um comando de voz, ele pode impulsionar a gente ou pode derrubar a gente de uma maneira violenta. Verdade. E por isso a gente vai precisar cuidar. Queridos, olha, meu tempo já acabou. Lu, eu quero dizer que eu estou falando desse assunto por sua causa, né? Ai, vi que legal. Um vídeo seu falando sobre essa história de voz, saúde vocal, e eu disse, caramba, a gente tem que levar a Luciana lá para falar sobre esse tema. Você vai fazer um curso sobre essa história, né? Sim, sim. Nós temos um curso, eu atuo no Estúdio Vote, né? Nós temos uma filial na Barra da Tijuca, no Citá América, e também em Copacabana. E o Estúdio Vote é um estúdio de canto, né? Nós temos aula de canto lírico, popular, teatro musical, todas as áreas. E nós temos também, eu atendo como fonoaudióloga, né? Eu trabalho voz falada, voz cantada, e eu tenho um curso que
nós teremos um curso agora no dia 10 de dezembro e a gente está sempre tendo um curso chamado Case Vocal, que é a ideia da case mesmo, né? Porque a gente não consegue guardar a voz num lugar. Então, é manter a voz e saber guardá-la, né? Bacana. Então, nós temos um curso chamado Case Vocal e todos estão convidados. Muito obrigada pelo convite. É uma honra falar aqui para você, falar para o seu público e é sempre muito bom promover saúde vocal. Bacana, bacana. Obrigadíssima pela sua presença também. Eu também agradeço muito, né, esse espaço. Queria dizer que fico muito feliz toda vez que a fonoaudiologia é trazida à tona, assim, dessa maneira, com temas tão interessantes e muito feliz também de estar com dois profissionais super qualificados do meu lado. E, enfim, que a gente possa ter mais oportunidades como essa e as pessoas estarem se conscientizando cada vez mais desse bem que a gente tem, que é a nossa voz. Bacana, bacana. Quero agradecer. Mulher fala mais, homem fala menos. É verdade, verdade. Quero agradecer muito o convite, em nome do Clube da Fala também. E como você levantou hiper bem, em nome da fonoaudiologia, que em relação às outras profissões é um mercado muito novo, então a gente aqui dividir e falar um pouco mais do nosso trabalho é de suma importância. Muito obrigado. Bacana. Eu é que agradeço de verdade a presença de vocês e a oportunidade da gente tocar nesse tema tão bom e tão importante para a gente. Obrigada a você também que está aí em casa. É isso aí. Cuide da sua voz, ela é um presente especial de Deus. E a gente termina o programa, já que a gente falou tanto em voz, com boa música. E quem canta para a gente agora é a Bruna Carla. Paz.